Tudo bem? Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Vamos de mais um unboxing? Hoje é o unboxing desse deck aqui, Tarô dos Gnomos. Esse deck, gente, se vocês repararem, o cenário aqui tá tudo diferente. Eu não estou em Brasília, não estou na minha cidade, eu estou em Curitiba e eu dei uma passada rápida por São Paulo e lá eu tive a oportunidade de ir muito rapidamente numa feira Mercado Místico e tinha um stand da Pavão Branco. E eu tava muito tempo de olho nesse deck. Na Amazon ele é sempre muito caro, fora o frete que a gente tem que pagar, então acabou que foi muito vantajoso para mim comprar lá com a Pavão Branco. Fora a simpatia, né, do Henrique, se eu não me engano, o nome do rapaz que é o proprietário da Pavão Branco. E eu nem ia fazer esse unboxing aqui, eu ia esperar chegar em Brasília. Mas diante da derrota da seleção brasileira, tá chovendo muito aqui em Curitiba e eu falei, então é hora de fazer esse unboxing, pelo menos para compartilhar essa alegria com as pessoas que gostam de tarô, né? Então vamos lá? Olha, ele é um tarô, essa caixinha simples da Luz Carabeu. O livreto vem em inglês, espanhol, italiano, francês e alemão. É aquela caixinha simples, né? Você vê que eu já abri, então não é nem um unboxing, né? É uma resenha. Ó. Isso aqui já veio meio destruidinho assim. Sei lá, não sei nem se fui eu quando abri que estragou. Mas enfim. A câmera tá muito de pertinho, né, gente? Mas eu não vim preparada para isso, então não tenho suporte, eu não tenho nada aqui. Olha, vem com aquelas duas cartinhas de apresentação, Tarô dos Gnomos, de Giordano Berti, e a arte de Antonio Lupatelli. Antonio Lupatelli é o mesmo ilustrador que fez um outro deck que eu tenho a resenha aqui no canal. Só que ele só fez os 22 arcanos maiores e depois desenvolveram. É o. Ai, meu Deus, agora eu esqueci. É um tarô celta, de inspiração celta. Eu esqueci o nome. Eu vou botar aqui na descrição do vídeo o link para esse outro unboxing, tá? Se até o final do vídeo lembrar, eu comento com vocês. E aqui, olha, tem essa cartinha falando de outros decks da Luz Carabeu. Esse é o verso. Lindo, né? A qualidade eu acho muito boa, a qualidade do Luiz Carabeu é bem flexível a carta, aquele material meio plástico, então eu acho que tem uma durabilidade boa, apesar desses cantinhos aqui não estarem, não serem muito, digamos assim, duráveis, né? A cor. O livrinho, gente, é aquele livrinho básico, pequenininho, livretinho branco, né? E aqui, olha, o que que fala esse deck? Fala do mundo dos gnomos, né? Vocês vão ver que ele tem descrições diferentes. Então, falando que as cartas possuem um significado simbólico, como se fossem letras de um alfabeto pictórico, né? E as cartas colocadas próximas umas às outras formam as frases de uma língua estranha. E o cartomante é que vai transmitir, que vai traduzir, que possui a capacidade de ler esta linguagem e de transformar na linguagem falada, a fim de que o consulente possa tirar algum proveito, né, disso. Aqui, olha, fala do mundo dos gnomos. Então, para você compreender, né, completamente como interpretar esse maço, é bom conhecer alguma coisa a mais sobre os gnomos. Se eles à primeira vista podem parecer, né, doces, divertidos, sorridentes, o seu mundo similar, né, ao nosso, digamos assim, à nossa época medieval, não é livre de tragédias próprias da raça humana. A raiva, a preguiça, o orgulho, a solidão, a avidez, né?
gravidez, gente, o nome, acho que é. Essa história de Sichem, um gnomo que através do mundo inteiro, ele atravessa o mundo inteiro dos gnomos. É uma fábula, mas essa contém os significados dos arcanos. E aí aqui, olha, os arcanos maiores vão ter nomes como se fossem de personagens, tá? Eu procurei esses nomes na internet, não achei referências de alguma tradição celta, não achei nada disso, não achei nenhuma referência. Então, se alguém souber, por favor, deixe nos comentários, tá? Os arcanos aqui, o naipe de copas, né? E vocês vão ver que cada arcano menor, ele traz também uma palavra-chave. E o que que acontece aqui? São completamente diferentes dos significados da interpretação tradicional, tá? Deixa eu ver se tem algum, nem prestei atenção para ver se tem alguma tiragem. Eu acho que tem essa tiragem aqui, mas eu acho que não é explicado. Fala aqui só. Eu acho que essa aqui tem referência com aquela tiragem lá. Pode ser feita uma tiragem tradicional, que cada carta vai ter o seu significado, divinatório pela imagem. Você pode linkar, né? A imagem, o nome, o significado, o naipe, a posição, a frase, as cartas próximas e isso, né? E pode, através da intuição, ainda melhorar a sua interpretação. Pode ser uma interpretação arquetípica. Enfim, você pode utilizar esse deck de formas variadas, de acordo com aquilo que é, sei lá, que tem mais a ver com a sua forma de ler, né? Certamente não é um deck tradicional. Então você pode ler da forma tradicional ou simplesmente você pode seguir as palavras que eles colocam aqui. Então, olha, esse é o louco. Os desenhos, gente, são muito, muito lindos. Vem com o nomezinho, né, da personagem. E aqui nas variadas línguas, ó. Inglês, alemão, francês e espanhol. E aqui em italiano. Eu amo esses desenhos. Eu amo, amo, amo. Olha, esse é o mago. Aqui como um tiabatino, não sei se é, digamos assim, como é que chama? Que trabalha com sapatos? Sei lá, esqueci. A papisa, ou a sacerdotisa. O livro aqui completamente aberto e ela mostrando símbolos e caminhos, olha. Contém ainda a coroa, o cetro, a imperatriz. No escudo, ao invés do símbolo de Vênus, tem uma borboleta. Mas também aqui um machado, uma espada, então mostrando também o lado força da imperatriz, né? O imperador. Similar a um Ouroboros aqui. Veja que não é um deck que é pesado, que traz interpretações muito profundas. Eu sinto que é um deck muito leve, divertido, sabe? Não que não se aplique a outros tipos de tiragens, né? Mas ele tem uma pegadinha engraçada. O carro aqui são dois coelhos. E dois coelhos iguais, então não tem aquela diferença de yin e yang, né? De sombra e luz, enfim. Aqui os coelhos são iguais, eles já caminham na mesma direção, com a mesma força, com a mesma determinação.
A justiça vem no número que eu considero ideal, que é o número 8, arcano número 8. A espada quebrada aqui, ela traz uma sensação assim, né? A aplicação da justiça, ela é forte e firme o suficiente para superar as dificuldades. Né? Ainda que através da luta a justiça vence. O eremita e um caminho longo a percorrer, e ele já idoso, mas com toda a sabedoria que o tempo e a idade trouxeram para ele. A roda da fortuna, com vários símbolos aqui, olha. A força, ao invés de usar a sua força de convencimento, persuasão com um leão, aqui é um jacaré. O pendurado. A morte. Aqui as vidas já foram ceifadas. É muito interessante, né? Traz muito a reflexão do que é a própria vida, né? Dos ciclos intermináveis que nós não podemos conter ou controlar e do que é material que fica na matéria. Cada coisa do seu reino permanece no seu reino. E assim como o homem é espiritual, é de essência espiritual, ele não permanece no plano material. A temperança. Olha que bonitinha, gente, esse cabelinho. O diabo. Aqui é um ser, e você sente, né, todo o calor, toda essa energia que, né, numa das interpretações que os vícios trazem. É como esse fogo que consome a própria alma, né? A torre. Uma estrutura que não era forte o suficiente. E a queda aqui parece que, né, que a montanha está se desmanchando e uma pedra grande derrubou essa estrutura. A estrela é uma cartinha linda, linda, linda. Ela voando, voando nos sonhos, nos desejos, na fé. A lua, olha como é diferente. Não traz aqui as colunas, não traz aqui a representação do lagostim ou dos animais, do lobo e do cachorro, né? Então você veja que a interpretação, você pode interpretar pelo conceito original. Ou de repente, simplesmente pela leitura pictórica, né? A leitura do desenho. O sol. E ele tem uma proteção contra essa energia, né? Que pode ser às vezes destruidora. Aqui vem como o juízo, né? Ou o julgamento. E o mundo? Uma coruja. Aqui me parece ser um corvo. E ele é um mago. E veja que aqui parece que tem uma divisão, como se, opa, como se pudesse abrir, né? Como se você já dominasse tanto aquela esfera de manifestação que você já tem a capacidade ou a chave para penetrar os seus mistérios. Pelo menos é assim, é o que essa carta me traz. Aqui o naipe de espadas. Então veja que tem sempre uma palavra-chave, olha. Naipe de espadas, o ás de espadas é a força. O dois de espadas é a maldade.
Veja como é completamente diferente. Então, todos vão ter um número, aqui a palavra-chave e o desenho do naipe. O três de espadas é a caridade. E aí, como é que a gente faz? Lê da forma que você sentir naquele momento. Ou também procura fazer a conexão entre os dois sentidos. Eu sou muito. Tenho muita tendência a ir por esse lado, sabe? Juntar lá o entendimento que eu tenho do três de espadas com a palavra-chave que vem aqui, com esse significado. A equidade, quatro de espadas. A liberdade, o cinco de espadas. Veja, né? Completamente diferente. E aí, por exemplo, o cinco de espadas. Ele traz sempre aquela questão de ou você se submeter à opinião de alguém, alguém vencer você e você aceitar a derrota, e você aceitar uma humilhação, enfim. Traz muito de resignação. E aí eu posso juntar esse sentido com esse sentido aqui, a liberdade. Quando você se prende muito à opinião dos outros, ou quando você se prende muito às próprias derrotas, fica amargurando aquilo ali, fica, sabe? Se conectando ao que passou, ao que não deu, ao que falaram, você sofre. E a partir do momento que você deixa aí, você se liberta. Entende? Então, acho que dá perfeitamente para você unir os dois sentidos, que é um exercício que todo tarólogo faz de interpretação e de conexão, né? Sentidos, de símbolos. Então, acho que dá perfeitamente para jogar dessa forma. O seis de espadas, o idealismo. O sete de espadas, a prisão ou aprisionamento. O oito de espadas, o exercício. O nove de espadas, o duelo. Você não duela? Quando a gente está preocupada, está angustiada, os pensamentos ficam lá infernizando a nossa cabeça de noite. É um duelo. Às vezes, entre pensamentos opostos, entre a nossa vontade de relaxar e a dificuldade de relaxar, né? Enfim, dá para se fazer uma leitura bem interessante. A traição, o 10 de espadas. E aí, agora a gente vai para o naipe. Para os arcanos da corte do naipe de espadas. Aqui é o Fante de Spade, que é o pajem, que é o fanatismo. O Cavaliere de Spade, que é a diplomacia, que é o cavaleiro, né? A Regina de Spade, que é a rainha, a concórdia. E o Rei de Spade, que é a consciência. Aí vamos para o naipe de paus. O trabalho é o ás de paus. Dois de paus é o fervor. O três de paus é a ansiedade. Quatro de paus, a preparação. O cinco de paus é o crescimento. E veja que aqui, o crescimento, o que que tem a ver com esse desenho? Então, você pode usar a palavra-chave, você pode unir crescimento com as pancadas que a vida nos dá para que cresçamos, e pode utilizar também, unir esses dois significados com o significado tradicional da carta, né? Daquela competitividade que nós, às vezes, acabamos perdendo, entre aspas, e isso nos faz amadurecer. O seis de paus é a boa sorte. O sete de paus é o desacordo. Acho que ele vai apanhar. O oito de paus é um incidente, o acidente. Nove de paus, a punição.
ou castigo. O 10 de paus é o litígio, a briga. Aí nós vamos para o pajem de paus, que é a dependência. Olha que interessante, né? É muito, gente. O fogo, ele é muito dependente, se vocês pensarem. Ele precisa queimar algo, ele precisa de combustível, ele precisa de alguém que dê força. Então, olha quão interessante é a gente pensar num pajem como sendo dependente. Ele não consegue ainda acender a própria luz ou ter a própria vontade definida, né? Porque ainda é uma criança, ainda é uma pessoa imatura, então ainda é dependente da força dos outros, do combustível que o outro traz para a própria vida. Muito interessante. O cavaleiro de paus é a carreira. A rainha de paus é a inspiração. O rei de paus é o poder. Gente, olha esse desenho, é muito lindinho. Assim, eu tô apaixonada e eu tô aqui queimando as minhas células de memória para tentar lembrar do deck que ele ilustrou também. O ás de paus é o prazer. Opa, ás de copas. O 2 de copas, eu acho que é a colheita. É a colheita. Você vê que, na verdade, o 3 de copas no tarô tradicional é que fala sobre a colheita. Nesse aqui é o 2. O 3 de copas aqui é a constância. O 4 de copas, a tradição. O 5 de copas, a experiência. 6 de copas, o casamento, o matrimônio. Olha que bonitinho. O 7 de copas, a verdade. O 8 de copas, a vida social. O 9 de copas é a bebedeira, digamos assim, a pessoa que está bêbada. O 10 de copas, as férias. Olha que interessante. E por que será desse animal aqui, né? Deixa eu ver se... Esse eu não tinha ainda lido aqui. Opa, no livrinho. Vamos ver. Copas. As férias não são nenhum lugar, nenhuma posição, são um estado do nosso ser. Engraçado isso, mas não fala do porquê desse animal aqui. É um javali, eu acho, né? Eu acho que é um javali. O pajem de copas, o amor ou enamoramento. O cavaleiro de copas, a sedução. A rainha de copas, a gravidez. E o rei de copas, a família. Gente, eu não falei, né? Mas ela tem um brilhinho acetinado, ó. Tá vendo? E eu acho bem bonitinho, assim. Não é muito fosco, nem muito brilhante. O ás de ouros são os negócios. O 2 de ouros, a associação. 3 de ouros, a poupança, ou guardar o dinheiro, né? O 4 de ouros, a vaidade. O 5 de ouros, o fracasso ou a falência. O 6 de ouros, o tesouro. 7 de ouros, a desconfiança.
O oito de ouros aqui é a miséria. Então, veja, o oito de ouros no tarot tradicional fala do trabalho, do esforço, né? Daquele trabalho constante que já está rendendo, que já está trazendo lucros, que já tá estabelecido, né? 4 mais 4 está bem estabelecido. E aqui fala sobre a miséria. Então, de repente, isso você traz para o consulente, olha, siga em frente trabalhando firme para que você escape, que você não corra o risco de chegar numa situação de dificuldades. Ou, vamos supor, a pessoa está pedindo empréstimo, separe um dinheirinho para você pagar certinho, né? Encontre um trabalho fixo para que você não se aperte com esse empréstimo. Então, tem assim uma infinidade de significados que você pode extrair dessas cartas. O 9 de ouros, a avareza. O 10 de ouros, o roubo. Aí, o pajem de ouros, o empréstimo. Eu acho que é isso, gente. Eu fiquei na dúvida agora. O cavaleiro de ouros, os impostos ou as taxas. A rainha de ouros, a previsão ou a previdência, você ser previdente com aquilo que você tem, e o rei de ouros é o sucesso, que é o que vem na caixinha aqui, tá? Então, gente, olha, é maravilhoso. Vou me embaralhar aqui. Veja, ele embaralha super bem. Dá para embaralhar do jeito que você quiser. Vamos tirar uma carta. Olha que maravilha, os amantes. Ai, gente, vamos nos unir. Vamos nos unir em paz, em harmonia, em fé, querendo o melhor para nós, querendo o melhor para todos, apesar das dificuldades, apesar das tristezas, apesar dos desencontros, que nós possamos ter o nosso coração enamorado pela vida, pelas coisas boas, esquecendo as coisas ruins, tá bom? É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Não reparem aí, ficou. Achei que não ficou legal, não ficou bonitinho, mas é uma forma de trazer para vocês mais essa resenha, digamos assim, e quem sabe vocês se interessarem também por esse deck, tá? Um beijo, fiquem com Deus, até a próxima.